A partir do fato de Criciúma, ontem teve uma agência bancária em Ponte Serrada que também tentaram uma situação de arrombamento, não de render pessoas como nós vimos em Criciúma. Agora, o que chama a atenção nesse caso é que eles também tentaram inibir a saída rápida das viaturas da Polícia Militar lá em Ponte Serrada. A reportagem traz o detalhe da informação e dessa vez não conseguiram levar nada, não conseguiram arrombar o cofre. Vejam. A ação foi registrada por volta das 4 horas da madrugada. Os criminosos invadiram a agência, localizada na Avenida 15 de Novembro, no centro de Ponte Serrada. Conforme o comandante da Polícia Militar de Xanxerê, Major Vilti dos Santos, houve troca de tiros em confronto com a polícia e um carro foi incendiado. Quando os policiais estavam chegando no local, eles perceberam a presença dos policiais e acabaram saindo, né? Embarcando nos veículos, a princípio estavam com dois veículos estacionados na frente da agência, eles agora embarcando nos veículos e fugiram do local. As guarnições continuaram em busca, então, logo após foi encontrado um dos veículos todo queimado, já próximo ao trevo do Irani, um Astra, que foi utilizado pelos autores, e teria então também uma Auroch, uma Duster Auroch. Também de cor prata que estaria dando fuga para esses autores. As guarnições novamente continuaram as buscas. Depois recebemos uma informação que teria um Fox também envolvido, um Fox de cor vermelha. E as guarnições foram feitos todos os contatos com as polícias militares também dos estados vizinhos. E logo por volta das 6h30, 7h da manhã, obtivemos a notícia que a Polícia Militar do Paraná, na cidade de Palmas, teria se deparado com esse veículo e trocado tiro com esses autores. Eles, então, abandonaram o veículo naquelas imediações do estado do Paraná, do próximo de Palmas, e embrenharam em fuga no meio de uma mata. Foram encontradas, então, algumas armas no veículo que eles teriam abandonado, né, dentre as armas duas calibre 12 e também um dos revólveres que pressupõe seja um dos revólveres que foram roubados na ação do banco. Durante a tarde de hoje, a polícia seguia fazendo rondas na região de Ponte Serrada, Passos Maia, Xanxerê e no estado do Paraná. A suspeita é que os criminosos não sejam da região. A Polícia Civil segue investigando o caso. Coronel, vê como respinga, né? Porque daí, pegaram lá fora do batalhão, então vamos botar um cadeado, vamos trancar a guarnição. O que reforça o que eu estava falando antes, né? A questão de estudar realmente essas bases, né? Os batalhões da Polícia Militar, né? Não, exatamente. Essa é uma questão importante, mas mais importante do que isso é estudar a crise como um todo nesse momento. Essa é uma ação que nós já fizemos no passado e fazemos como rotina, e extrair dela as lições aprendidas. O quanto nós podemos ser melhores na detecção do crime antes dele acontecer? Que instrumentos de inteligência podem nos ajudar, seja a rede de informantes, monitoramento de rede social, monitoramento de quadrilhas? O que nós poderíamos ter feito, o que a polícia podia ter feito melhor, na pronta resposta? Algum equipamento precisa ser comprado? Algum treinamento precisa ser dado? Algum aumento de efetivo ou mudança da configuração das equipes? De que maneira a reação logo após o crime poderia ter sido mais efetiva? Como nós poderíamos ter incorporado tecnologia para descobrir mais rápido onde os carros foram abandonados, por onde eles fugiram, de que maneira eles foram? Vou dar um exemplo. Nós vínhamos estudando, a gente vem estudando na Polícia Militar, e esse estudo deve prosseguir sob o comando do Coronel Tonel, meu comandante, a questão do uso de drones. O uso de drones, nós fizemos várias experiências. Nós chegamos a fazer operações com 15 drones simultâneos na Oktoberfest, num teste de conceito. E isso, obviamente, é um conhecimento que vai se acumulando na corporação e que deve virar um projeto ou um programa em breve. Dois ou três drones com as equipes de Criciúma talvez dessem uma vantagem tática que naquela noite os policiais não tiveram. Só rapidinho, eu preciso perguntar isso para o coronel, porque ele é um especialista. Coronel, a gente tem ouvido muitas pessoas: ah, mas se a população também tivesse armada, poderia auxiliar a polícia. Eu preciso ouvir o senhor nesse caso. Então eu vou dividir a resposta em duas partes. Primeiro, eu sou a favor do porte de armas para a população. Acho que tem dois argumentos: a autoproteção, Certo. e acho que em determinadas circunstâncias o cidadão armado ele se protege melhor, e a questão do direito, o direito que as pessoas têm de proverem a própria segurança. Porém, este era um cenário diferenciado, e acho que qualquer intervenção de um cidadão
nesse momento, poderia dar início a um tiroteio de consequências desastrosas, não só para ele, como os criminosos, não identificando a origem da reação, poderia gerar disparos, uma contração contra uma edificação e poderia machucar muita gente. Então, nesse caso específico, um caso complexo, um caso que foge da curva, eu creio que mesmo pessoas armadas não deveriam ter usado. Perfeito, perfeito. Eu precisava ouvir isso do Coronel Araújo Gomes.